Fala galera, 775 Mito na área, eu sou o Gabriel Hoffman. E hoje, pessoal, eu trouxe um produto para vocês aqui que, assim, era um grande sonho meu, né? Já tem vídeo aí no canal, eu explicando melhor sobre teclados mecânicos. E assim, pessoal, esse teclado aqui é um teclado que eu adquiri na Pichau, tá? Durante a Black Friday, demorou um pouquinho para chegar. Mas assim, eu já até tinha aberto a caixinha aqui, pensei realmente em tirar ele da caixa e mostrar só a caixinha para vocês. Mas assim, eu quero dar, né, parabéns para a Pichau aqui por ter embalado tão bem o meu nenenzinho aqui, beleza? Pessoal, olha isso aqui, ó, todo com isopor picado, tá? Observem isso aqui, ó, todo com isopor picado. Muito bacana eles colocarem isso, realmente dá uma proteção bem superior ao teclado, beleza? E assim, galera, eu já abri aqui, né, mas eu quis mostrar para vocês isso aqui, mas o item tá aqui dentro, ó. Vocês podem já ver pelo nome aqui, ó, P731, pessoal. Esse aqui é o teclado mecânico com switch Cherry MX Red, beleza? Então, assim, ele usa os switches, né, os Red da Cherry. E assim, pessoal, só que tem um detalhe que para mim foi um divisor de águas, que é o fato de, observem isso aqui, ó, vou ver se consigo pegar para vocês ali, ó. Isso aqui, pessoal. Isso aqui, para mim, divisor de águas. Ele tá no formato ABNT2, pessoal, com aquele enterzinho maior, beleza? Então, assim, galera, isso realmente, para mim, foi um divisor de águas quando eu quis pegar um teclado nessa Black Friday, tá? É um teclado, assim, que eu peguei ele por 349 na Black Friday. Ele foi lançado em torno de 350, peguei ele 339, 349, e tá aqui hoje, pessoal. Eu vou tirar ele aqui de dentro, para vocês, a gente dar uma olhada no unboxing dele mesmo. Tá aqui, ó. Esse aqui é o teclado mecânico da linha Pichau Gamer. E é o teclado mecânico, assim, mais avançado e o mais caro também da Pichau Gamer, beleza? Então, assim, galera, vamos dar uma olhada na caixinha aqui primeiro, ó. Conferir algumas coisas com vocês aqui, ó. Cherry MX, beleza? É um switch Cherry. Esse é um switch linear, tá? Sem bump, assim, com RGB. Então, o que mais tem aqui do lado? Construção alumínio, comprimento 1,80 m do cabo, com LED RGB, keycap double shot, vamos explicar isso mais pra frente, tá? Layout ABNT2 e switch Cherry. Uma coisa assim, pessoal, que eles não colocaram aqui, mas deviam ter colocado, switch Cherry não diz respeito apenas a fabricante, eles têm que me falar qual tipo de switch que é. Então, por exemplo, posso ter, por exemplo, um Cherry MX Red, Blue, Brown, White, Silver. Então, assim, eles tinham que falar aqui pra gente qual tipo de switch que tá aqui. E não falaram. Mas não tem problema, se você for lá no site da Pichau, você vai ver que é a switch Cherry MX Red, então não tem problema não. Windows 10, né, 7, 8, por aí vai, conexão da internet para poder fazer o download no site da Pichau Gaming. Eu vou baixar esse aqui, vou verificar o que tem também, vou fazer outro vídeo nessa linha aí. Nesse vídeo aqui eu vou fazer um unboxing e assim, o que vem direto de fora da caixa dele. Se eu pegar da caixa direto e colocar no meu computador, como que vai ser? Vamos lá, pessoal, na parte de trás aqui, ó, a gente tem switch Cherry, novamente, você percebe que aqui a injeção aqui é do Red, só que eles não falaram, realmente assim, se fosse eu fazendo essa embalagem, eu mudaria isso aqui para switch Cherry MX Red, beleza? Outra coisa, teclado numérico, isso é importante, porque muitos teclados que a gente tem atualmente aí não estão vindo com teclado numérico, os mecânicos, tá? Corpo em alumínio, quero ver como que é isso aqui, tá bom? Double shot, que é toda aquela camada, vocês podem observar pelo corte aqui, ó, a luminosidade fica muito mais translúcida pelo fato de ser duplamente injetado essa parte do plástico aqui. Não sei se a câmera vai pegar muito bem isso aqui, mas a gente vai ver isso na prática, tá? E também tem aqui RGB controlável. Então, assim, eu não sei se precisa de estar no site da Pichau para poder pegar esse item aqui, mas vamos conferir também. Então ele já está aqui, ó, tá embaladinho aqui. Eu vou arrancar isso aqui sem tentar, novamente, naquela política de não destruir as coisas. Pronto, pessoal. O adesivinho está aqui. Vamos tirar o adesivinho. Sem destruir a embalagem. Essa é a minha meta. Aí, galera. Pronto. Assim que você recebe o seu teclado mecânico P731. Vamos agora diretamente para o teclado, pessoal. Vamos tentar ver sem destruir. Já estou vendo que o fio dele está aqui. Vou tentar subir isso aqui, ó. Pronto.
para tirar a fiação sem arrebentar tudo. Nossa, ele é muito pesado. Jesus. Símbolozinho da Pichau, beleza? Vamos fechar essa caixinha aqui. Mas assim, pessoal, tá um produto bem diferenciado, tá? Da linha Pichau Gaming aí. A gente já viu alguns outros produtos aí da linha Pichau. Tem alguns produtos da linha Pichau Gaming aqui. Mas assim, esse realmente é o mais legal até agora. Primeira coisa, pessoal, olha, detalhes. Vamos tentar pegar isso para vocês aqui, ó. Olha isso aqui, pessoal. Ele já veio com velcro. Ah, não vem com um plásticozinho? Não, é velcro, pessoal. Velcro fechado com Pichau. Vou pegar para vocês aqui, ó. Aí, ó, velcro fechado da linha Pichau Gaming. Aqui, ó, conector, pessoal. Isso aqui, gold plated, tá? Então, realmente, ele tá gold plated aqui, ó. Vou tentar para vocês aqui, tá vendo? Ó, gold plated certinho aqui dentro em USB 2.0, tá? Tem aquela proteção magnética contra ondas aqui. Bacana colocar, mesmo que seja num plástico bem... Se não é um plástico de altíssima qualidade, não. Mas o que importa são as bobinas aqui dentro, beleza? Outra coisa, pessoal, que eu estou percebendo aqui também, ó. Essa é o que está protegendo o cabo, tá? Isso aqui, galera, parece que é um paracorde, tá? Um material muito bom mesmo. Estou com medo de... Parece que ele desfia um pouco, mas até que não, impressão minha, tá? Realmente, galera, é um paracorde muito bom. Vou tentar focar para vocês aí, ó. Isso aqui não é plástico, pessoal. Isso aqui parece um tecido mesmo, tá? Isso aqui é uma linha trançada muito boa e dá uma resistência excelente ao teclado. Então, assim, ó, o cabeamento dele tá aqui, tá o conector. A gente mais preocupa, né, são os conectores. Então, tá aqui, tem aquela proteçãozinha de variação. Eu bati na cara. Proteçãozinha de variações de ângulos aqui. Eu vou verificar agora como que tá a ligação dele no teclado, tá? Vamos olhar aqui, pessoal, o teclado mecânico da linha Pichau Gaming. Pessoal, ele é muito pesado. Tipo, muito pesado. Deixa eu olhar aqui, antes de ir diretamente, olha aqui, pessoal, olha. Detalhes novamente, pessoal. Novamente detalhes, que a Pichau tá de parabéns com esse produto aqui, ó. Olha isso aqui, galera. Para não ficar aquela linha dançando. Primeiramente, colocaram no meio, tá? Que pra mim é muito interessante. Colocaram ele aqui. Tem, para quem for usar ele normal, assim, sem esses apoios aqui, tem uma borrachinha aqui e aqui. Vou abrir aqui para vocês, ó. Dos dois lados tem a borrachinha. E quem for usar ele inclinado, como é o meu caso, tá? Deixa eu abrir aqui. Aqui também tem borrachinha. Vocês podem perceber que tem uma divisão aqui, tá vendo? Esse aqui é borracha. Isso aqui também é borracha, galera. Então, os dois casos aqui estão protegidos, tá? Muito interessante detalhe. Olha, outro detalhe impressionante, galera. Olha isso aqui, ó. Para dar um suporte por causa disso aqui, ó. Você tem esse apoio aqui, tem esse apoio aqui, para dar aquela guia no meio, quando você usa a barra de espaço, para o teclado não ficar dançando, beleza? Pessoal, vamos lá. Isso aqui é um teclado Cherry, né? Realmente, assim, você sente a diferença, tá? Eu gostei bastante do formato. Eles têm uma fonte diferenciada nas letras, tá bom? Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui, ó. É um teclado de QWERTY normal, tá? Mas as fontes utilizadas são uma fonte diferenciada, tá bom? Não sei se é uma fonte que a Pichau está usando para montar a linha Pichau Game, porém é uma fonte realmente diferenciada. Não é uma fonte normal, não. Olha o P, por exemplo, tá? Uma coisa que para mim é muito interessante. Tem C cedilha, tem o Enter certinho, tem aqui o nosso backspace certinho também. A parte de numeração, novamente, ó, tem um formato, a fonte é diferente, tá? Mas assim, eu gostei demais, pessoal. Uma coisa aqui, ó, aqui embaixo é plástico, tá? Tudo isso aqui embaixo é plástico, porém, essa camada aqui, galera, isso aqui é metal. Isso aqui é como se fosse um shield de alumínio aqui, ó. Toda essa camada é alumínio, beleza? Aqui também tem um símbolo da Pichau, num lock, caps lock, scroll lock. Isso aqui não sei o que é. A angulação do teclado, vamos verificar isso aqui, ó. Olha a angulação das teclas, tá? Ele tem um formato nesse sentido assim, ó, como se fosse uma curva, muito interessante. E quem está querendo ver também ali, ó. Aqui estão os atuadores Cherry MX, galera. Aqui, ó. Isso aqui são a chave desse teclado. Quem já viu aquele vídeo nosso, né, do por que os teclados mecânicos são melhores para games, assim, galera, isso aqui que deixa o teclado, os switches dele, que deixam ele com um formato diferenciado, tá bom? Pessoal, vou ligar aqui agora no meu computador, tá bom?
o teclado para a gente ver esse teclado aqui em funcionamento, como que ele é.